to another good, good morning. Time to go. Got that smile upon my face, 'cause there's excitement in the chase. This I know. Yeah, I'm going for the ride, and by myself I am alive, and I soar. Still I run toward the wind, and let the challenge draw me in, 'cause I want more. Oh, we are all. Não vai ter jeito, hoje só tem Subway e tem outro ali, ó, que é esse aqui, ó, o Carl's Jr. Mas eu nunca comi daquele lá não, hoje vou comer um negócio mais saudável, uma carninha com embolado num wrap. Vamos ver se vai ficar bom, porque tá difícil. Geladeira não tem nada, só tem uma maçã e dois e um pacotinho de sonho de valsa. Imagine. Pois não é comer um arroz puro, porque não tinha mais nada. Tem a carne ali que tá bonita demais, essa carne que a gente pega. Carne, botar um tomatinho, um espinafre, um queijinho e vai dar boa. Hoje comer bem. Eu não gosto muito de sabor não, mas tem hora que não tem jeito não. Mas vamos que vamos. Olha os carritos antigos. Já com a barriguinha cheia, comemos um lanchinho, né? Agora vamos ali pro berço. Amanhã tem um cafezinho, amanhã aqui, trem de boa. Aí tem uns... Olha o cachorro-quente. Cachorro-quente, tem uns burritos. Vamos... Olha os Bluetooth aqui. Olha o preço. É mais ou menos isso que eu paguei no meu 120 GPS. Vamos ver se tem alguma... Coisa arada aqui nesses postos, né? Eu tenho que comprar uma jaqueta dessa aqui, uma jaqueta dessas que é pra chuva, né? Agora pra neve, que na neve chove o dia inteiro. Vamos ver qual que é o preço dessa jaquetão aqui. Vamos ver. Não tem preço. O boné, não. Vamos ver se tem aqui o preço, mas não tem. Não tem. Olha essa aqui é pano. Essa tá 34 dólares. Era pra ter aqui, né? Não tem o preço. Essa aqui, 39. Não tem. Mas deve ser uns 40 dólares. Vamos ver no outro posto, acho que tem. E luva, né? Essas luvas aqui são boas, só que elas entram água. Elas são mais quentes, é boa. Passing there.
I was meant to be. Living free, living free, living free, and I was meant to be. I'm living free, living free, living free, and I was meant to be free. Meant to be free. Aqui é bonito, hein? Nós estamos em Utah. Estamos passando por aqui para ir pro Texas. Vamos pro Texas, chegar amanhã lá no Texas. Olha o caminhão que o cara colocou aí, ó. É, o pardal tá bonitão ali. Carregado de feno, caminhão usada. Um caminhão meio, um caminhão casa ali. As montanhas é bonito. E o azulão tá cara aqui, ó. Tá sujo, né? Os dois tá sujo. Eu tenho que lavar eles porque eu só peguei uma poeira ontem. Thank you.
rapaziada, pensa num lugar bonito. Aqui fica em Utah, chama Moab, onde tem aquela pedra que é furada, que é o Art. Eu não lembro, não sei bem o nome dela certinho, né? Acho que é esse aí, Art. Pode ver que tem as placas aqui, é Art Way Inn, que é um hotel. Mas o lugar aqui é muito chique. Dá vontade de parar o caminhão, pegar um carro e sair e dar uma volta por aí pra conhecer. Eu fui uma vez naquele arco, mas só uma vez. Mas faz muito tempo, foi em 2004. Olha os hotéis aí, que chique. No hotel aí tudo meio estilo. Igual a cidade, né? Nas montanhas. O lugar aqui é bonito demais. E até os prédios novos aqui, esse aqui. Acho que é condomínio residencial. É, condomínio residencial. Moab Resort. É, que é. Aqui é chique. Imagine, né, agora, e não sei se vocês notaram que tem muito trailer, muito Jeep. Agora de pouco ali tava descendo ali uns 6 Jeep. Que o pessoal vem aqui pra brincar, né, no deserto aqui, nas pedras. Aí eles vêm de Jeep. O Jeepão aí faz trilha, né? Então tem muitos, os caras tava descendo ali, acho que não vi ali, achei 4, 5 Jeep. Tava descendo ali da montanha ali. Agora, né, vamos entrar aqui na cidadezinha, no centro da cidadezinha ali. Eu acho que é Moab. Essa cidadezinha aqui. Daqui a pouco já aparece o nome. Mas eu acho que é uma. Porque às vezes tem uma cidadezinha pequenininha, você pensa que é o nome, daí vai ver outro nome. Aí você passa ela, daí tem a outra cidade. É pertinho, pequenininha, mas é dois nomes diferentes. Vamos ver. Mas aqui tá. Tá bonito demais. Vou dar uma paradinha aqui pra ver o que acontece.